MC Thiaguinho de Floripa, fechadão com a Máxima aqui em Santa Catarina. Então assim, ó, dia 6 de julho, a gente tá fechadão num evento que é Louca Foria. Então assim, é do Ítalo e também do nosso amigo Douglin aqui do norte da ilha de Floripa. Então eu quero ver geral compartilhando o bagulho aí que tá gostando. Vão comparecer novinhas, vem pro nosso mundo que é vítima. Então assim, vou fazer uma canjinha, como é que vai ser no evento. Geral comigo, hein? Oi, capitão, tá os meninas, firma sempre, tá bom nada. Tem dinheiro, mulher, força de piscina, e bom a noite não passa. Capitão, tá os meninas, firma sempre, tá bom nada. E as mamica interesseira, na leva tudo pra casa. A experiência nós temos, consumo é nosso, festa ou vende vagabunda. Elas estão todas se querendo, e nós só queremos a vulva. A experiência nós temos, consumo é nosso, festa ou vende vagabunda. Elas estão todas se querendo, e nós só queremos a vulva. Aí, geral, quero ver curtindo o evento com a gente. Vem com nós que é vítima.